Boa noite. Gente, o programa de hoje eu vou falar de dança e seus benefícios. Mas isso tudo começou quando eu estive no último sábado, no Dida Clube, assistindo à apresentação do grupo vocal mais famoso do mundo. Eu posso falar isso sim, o grupo vocal mais famoso do mundo, The Platters. Gente, que luxo foi aquilo, foi muito bom. Eu quis registrar alguma coisa do evento, não tinha muito como. Bom, no final eu acabei conversando um pouquinho com o pessoal, o áudio não está maravilhoso, mas eu fiz lá o registro que eu queria fazer. E para me ajudar a fazer o programa, eu convidei a Ana Lúcia Leanza, que ela adora dançar, tem uma história super bacana com a dança. Ela é gerente financeira do grupo Lightcom. E o Celino Fernandes, que é dançarino, que é... Como é que vocês chamam de... Não, ele é produtor também, mas ele é um personal dancer. Vai explicar tudo para a gente direitinho. Gente, olha que mundo é esse. Eu quero entrar. Olha só, se fosse você, eu ficava aí. Sabe por quê? Imagina o que você pode fazer na sua vida, como você pode mudar a sua vida e dançando.